Estou aqui no deserto da Judéia, este local incrível onde ocorreu a tentação de Jesus, onde Elias foi alimentado pelos corvos e onde também ocorreu a parábola do bom samaritano. Eu quero convidar a você para no próximo ano estar aqui comigo em Israel, neste roteiro incrível do Café Torá, pelas páginas da Bíblia. Estou aqui esperando por você.